chocolate. Federico! Guardi Federico! Tem que passar! E o
Essa é a sua.
Ajá. ¿Alguien es mi caimán? Gostou? Não, então deixa eu tirar a foto e ele olha pro lado. Que, é bom que na filmagem. É. Na filmagem também. Aí. Primo, posta a foto, primo. Caralho. Ui, eu ia postar, só que. Não tá me pegando direito. Como é que eu vou postar a foto? Ia postar, mas eu não consegui tirar a foto dele. É doido, hein? Já estou bom. Fabiano, Deus me abençoe. Fica uns 5 anos, Chico. Eu vou fazer os 5 anos. Deixa eu ver, 5 meninos. Vai lá. Olha. Vitória. Ele é bom naquele negócio aí. Deixa eu ver aqui, já ganhou o brinquedo, né? Não ganhou não? Vai lá. Tu ganhou, Lara. Tu não ganhou, Lara. A Lara... Perdeu, vai lá. Tu não ganhou não? Tem quanto lá? Já ganhou o presente? Ninguém ganhou o presente. Cadê o brinquedo? Estão acabando ali. Vai lá, depois vocês vão. Tá bom? 5. Não, mas dá espaço aí. Aqui, Frederico. Dá espaço. Olha, essa brincadeira é pra terminar pro carro do mais dois parabéns. Tá errado não, velho. Todo mundo de frente pra cá. Todo mundo de... Meu irmão tá certo, quem manda na parada sou eu. Todo mundo de frente pra cá. Os dois últimos de frente pra lá, que nem o Luan. Vai lá, Vitória, de costas. Só a Vitória de costas. Vocês vão ser o líder daí de trás, tá bom? Vira. Vocês vão liderar aqui, tá bom? Eu vou só ensinar uma vez. Se ninguém aprender, já era. Tá bom? Presta atenção. Licença aí, gordinho. Como é seu nome? João, esqueci de nome do João. A brincadeira é o seguinte: quem tá aí? Não, fica lá, João. Peraí, João, deixa eu ficar aí. Vamos pra cima. Quem tá atrás vai liderar a brincadeira, tá bom? Não, fica só olhando. Tu vai ficar aqui. Ei, João, presta atenção. Quando eu falar já, quem tá atrás, Vitória, vai pegar aqui, ó. Tá? Afasta mais pra frente. Aí, vai pegar aqui, ó, e colocar assim. Todo mundo com a mão pra cima! Aí vai pegando de um por um. Olha pra lá, cabeção. Aê! Aí eu passo pra ti, passa pra ele, passa pro João. João, coloca aí na frente. Cabeça pra baixo, não, meu irmão. Agora vai pra frente, João. Vai pra frente. Vamos pra frente. Vamos pra frente. Vamos pra frente. De novo, Luan, de novo. Pega. Passa pro colega, passa pro André. Japonês. Pro João. Aí, vamos pra frente. Aprenderam? Aprenderam? Volta que tem que terminar logo. Rápido, vamos! Thank you.
Thank you.
Tu fala demais, garoto. Tem que falar mesmo, fecha a boca aí. Boa noite, pessoal. Eu quero ouvir os adultos. Boa noite, adultos. Sério, só homem roncando. Nossa. Mas tá legal a festa, não tá? Todo mundo comeu? O que é que tem aqui no aniversário pra comer? Bolo? Mas vocês comeram bolo? Pobre tem um negócio de trazer bolo pro aniversário e só mostra, depois guarda pra comer no outro dia, né? Eu não sei por que assim, todo mundo faz isso, né? Nossa! Aí reparte só pros parentes. E nós que vivemos pra festa não come. Como é que pode? Só deu um salgadinho. Todo mundo comeu salgadinho? Não esperando o bolo? Vamos falar assim, ó. Frederico! Reparte o bolo! Será que vai repartir mesmo? Quem foi que gostou da brincadeira? Quem ganhou o presente? Quem está gostando da festa? Quem ainda mija na rede? Tu ainda mija na rede? Quem estou que já mija na rede? Quem sabe meu nome? Eu não. Eu feijão. Não, cabeção, não é feijão não. O feijão é o bonitão que está aqui dentro. Eu sou outra pessoa. Sim. Quem sabe o meu nome? Eu! Como é meu nome? Eu! Não! Eu! Eu posso falar meu nome? Posso falar? O meu nome é Sabino Lindo Maravilhoso Gato. Mas o meu apelido é o Bonitinho. Oi! Oi! Como é teu nome, Vitória? Hã? Eu acho que a Vitória tá afim de mim, né? Não é verdade? Faz a hora que ela fala comigo. Que Deus que me livre. Não pode dar essa, não. Eu sei que tá. Tu quer roubar meu coração. Viu? Começa assim, batendo. Tu quer me bater mesmo? Tu quer me bater? Tu já tá me machucando, gatinho. Eu vou pedir pro tio feijão, tá bom? Pera aí. Dá um pouquinho de cocaína. Já tô na Vitória. Já tô na Vitória. Tá bom? Pode, tio? Pode. Eu vou lá pedir a mão dela em casa, tá bom? Vitória! O teu pai tá bom aí? Tá? Qual é o nome dele? Natália Yasmiro. Como é o nome dele? Natália Asimiro. Asimiro. Eu admiro Asimiro. Ele é o meu melhor amigo desde hoje. A Natália também. Sogra. É. Já tá aí. Tem que conquistar logo de lá. Meu tio aqui só paga R$2 pra mim numa festa. Eu passo a semana toda dentro de um saco, eu só saio de lá quando eu apareço por aqui assim. Dentro de um saco, dentro de um depósito. Agora que eu vou casar contigo, teu pai tem qual é o bem que teu pai tem loja, alguma coisinha? Eu não tenho nada não pra te sustentar. Mas eu vou trabalhar com ele. Entendeu, Vitória? Não vai não? Tá se fazendo de difícil. Mas tá bom. Você não quer fazer o quê, né? Eu já ia mandar o tio cantar aquela música. Aceita ou não aceita? Não. Não? Tá chorando, então.
Uma vitória não é assim não. O que importa é por dentro. Que não sente nada agora. Tá bom. Quantos anos tu tem? Oito. Eu vou esperar mais. Eu sei esperar. A gente tem que ter paciência. Não é verdade, pessoal? Sim. Não adianta fazer a cunhada. Tu vai assistir, tu vai ver. Eu vou começar a ter as coisas. Eu vou trabalhar quando eu tiver as coisas tudinho. Aí eu vou te pedir a mão no casamento, tá bom? Eu quero ter pelo menos 20 filhos contigo. Mas eu quero cabelo tudo liso, porque o meu tio, o cabelo dele é lindo. Tá bom? Posso ir embora agora, pessoal? Só a Vitória quer que eu fique. Eu sei. Eu sei. Engraçado, né? Eu posso ficar? Não! Posso ou não posso? Não! Pessoal, eu tenho que ir embora porque o meu cachê foi até só 9 meses. E já passou, senão a senhora não vai pagar mais. Eu vou embora. Oi, tia Sandra! Eu quero saber se vai ter um lanche grátis amanhã. Feijão! Ô, não tá aqui não. Mas quer conhecer o feijão? Feijão não pode. Pessoal, eu já vou embora, tá bom? Tchau, um abraço pra todo mundo. Cheiro no sovaco dos meninos, tudinho. Um beijo pra menina. Oh, um abraço pra Vitória. Me espera, Vitória, 10 anos, minha filha. Tchau. Tchau.